Fala, queridões, tudo bem com vocês? E o vídeo de hoje é mais um vídeo de cabelo e eu já falo. Ignorem esse meu cabelo capacete, porque meu cabelo está em fase de crescimento. E quando o cabelo está crescendo, ele passa por umas fases meio estranhas, né? A minha está na fase capacete, não posso fazer nada. Só posso aceitar um convite para andar de moto, né? Porque capacete eu já tenho. Mas enfim, ignorem o meu cabelo. Porque hoje eu vou falar uma maneira, não digamos correta, né? Mas a maneira mais eficiente para você lavar os seus cabelos. Porque muita gente acha que é só pegar, lascar o shampoo, esfregar a cabeça e pum, tá tudo certo, né? Tipo assim, para você que tem cabelo oleoso, para você que tem aquele cabelo que as pontas são secas, esturricadas, a raiz oleosa, para você que tinge o cabelo e se você lavar muito, desbota, né? Então essa maneira é excelente para você estimular também a circulação sanguínea do seu cabelo, ou seja, é vários benefícios. Então, se você quer saber, é só você continuar assistindo esse vídeo. Mas antes, se você é novo no canal e é a sua primeira vez aqui, prazer, eu sou o Rafa Bartoski, seja super bem-vindo ao canal, aproveita também, se inscreve e, é claro, deixa o seu like, porque eu sei que ele é um queridona, já deixa o like bem no início. Bom, antes de começar o vídeo falando sobre como lavar os cabelos, né? Eu quero falar que eu tenho uma receita muito boa pra quem tá querendo deixar o cabelo crescer. O meu cabelo tá em fase de crescimento por causa disso, porque eu tô usando essa receita e ela tá fazendo crescer muito, muito rápido. Eu gravei um vídeo sobre isso e vou deixar aqui ou aqui. Se você se interessar, clica aqui e vai lá assistir, porque essa receita funciona e é muito boa. Mas agora eu vou falar com vocês sobre lavar os cabelos. Uma dúvida que muita gente tem, né? Se deve lavar os cabelos todo o dia. Bom, temos dois lados pra gente ver. A nível de limpeza, sim, deve sim se lavar os cabelos todo o dia, porque cabelo acumula poeira, acumula sujeira, acumula cheiro e ele solta óleo, né? Então o cabelo ele fica oleoso. Então, a nível de limpeza, médicos recomendam sim que se lave o cabelo todo dia. É super higiênico e deve sim lavar todos os dias. Mas a nível de, tipo assim, estética, né? Um cabeleireiro não recomendaria você lavar o cabelo todo dia. Por quê? Porque se você tinge o seu cabelo, se você faz progressiva, faz alguma química, lavar os cabelos demais acaba o quê? Saindo, sabe? Acaba desbotando, né? Vamos supor que você ficou platinada. Você vai lavar os cabelos todo dia? Não. Por quê? Porque além do seu cabelo estar danificado, né? Lavar todos os dias vai tirar aquela cor perfeita. Então, pensando por esse lado, não é legal lavar os cabelos todo o dia. E pensando pelo lado de saúde, de limpeza, sim, deve se lavar os cabelos todo o dia. Tem gente que fala assim, ah, quando eu lavo meu cabelo, cai muito cabelo, então não é legal lavar todo dia. Se seu cabelo tá caindo, deve ser algum problema de saúde ou má limpeza no seu couro cabeludo. Então é necessário sim que você lave os cabelos todo o dia. Então eu vou mostrar pra vocês aqui o modo que eu lavo os meus cabelos. E isso também pode ser muito útil para você que está com queda de cabelo. Por quê? Porque você colocando o shampoo diretamente no seu cabelo, não fazendo seu cabelo não, seu couro cabeludo, não fazendo a massagem que precisa fazer, pode ser que na hora de você enxaguar, você não enxagua direito e fique resíduos no seu couro cabeludo. E isso faz com que entupa os seus folículos. E um folículo entupido com oleosidade, com poeira do dia a dia e resíduos de shampoo, de cremes, né? Que muita gente passa creme, máscara e vai na raiz, né? E se não sai direito, isso começa a acentuar uma queda de cabelo, né? Porque acaba entupindo mesmo. Então eu vou ensinar vocês a lavar o cabelo de uma forma correta, né? Bom, aqui tá meu shampoo, um shampoo bem baratinho que eu comprei, que tava na promoção e ele é bom pra caramba. E eu vou fazer assim, olha, eu tenho aqui esse potinho, que é o único que eu tenho aqui, porque todos os meus outros potinhos de cabelo, tá tudo com receita. A melhor forma de você lavar o cabelo é você diluindo o shampoo na água e depois aplicando diretamente no seu couro cabeludo. Eu vou mostrar aqui pra vocês mais ou menos, ó. Você vai colocar dentro de uma vasilha, de um potinho, a quantidade que você usa de shampoo. Pronto, pro meu cabelo, pra minha quantidade de cabelo, isso aqui tá bom. Tá vendo? Pouquíssimo. Aí eu vou pegar e vou colocar água aqui. E vou diluir esse shampoo.
Ah, Rafa, eu posso fazer assim então? Colocar água no meu pote de shampoo e deixar diluído? Não! Você deve fazer isso toda vez que você for lavar o cabelo. Porque se você deixar água no seu shampoo, pode ser que comece a dar fungos, criar um monte de coisa que não é legal. E quando você aplicar no seu couro cabeludo, esses fungos vão, entendeu? Vão fazer estrago no seu cabelo. Então, faça isso toda vez que você for lavar os cabelos. Gente, é facinho, não dá trabalho nenhum, né? Fora também que você vai economizar demais o seu shampoo. Depois que você fizer, me conta se o seu shampoo não durou duas vezes mais do que ele durava. Pronto, ó, tá aqui, diluidinho. O que você vai fazer? Você vai lavar o seu cabelo, molha o seu cabelo, e você vai aplicar isso aqui no seu couro cabeludo. Diretamente no couro, ou seja, o cabelo está molhado, ele vai escorrer pelo couro e você vai fazer a massagem. É óbvio, quase caí em mim, é óbvio que de primeira não vai fazer espuma, né? Porque nunca faz espuma na primeira, principalmente se o couro está com oleosidade, né? Aí você enxágua e faz novamente. Por que isso? Porque o couro cabeludo é onde se concentra a maior quantidade de óleo nos cabelos, não é? Oleosidade não chega até as pontas. Para quem tinge o cabelo, seria muito legal se chegasse, né? Porque daria uma hidratadinha nos cabelos. Mas não chega, se concentra só aqui. Por isso que as pessoas têm a raiz oleosa e as pontas secas, né? Desde pessoas que pintam o cabelo até pessoas normais, que têm cabelo normal, digamos assim. Então, você vai aplicar novamente no seu couro cabeludo e vai fazer a massagem no seu couro cabeludo. Você vai limpar o seu couro cabeludo. E com a espuma que fizer no seu couro cabeludo, você vai descer para o seu cabelo e isso já vai lavar o seu cabelo. Porque o seu cabelo, ele não precisa que você deposite totalmente o shampoo nele e esfregue. Isso faz com que você desperdice shampoo e não precisa, porque o seu cabelo, ele não está sujo. Não chega óleo aqui. Sujeira que eu digo, sujeira de oleosidade. A coisa que fica aqui é um pouquinho de poeira e cheiro que o cabelo absorve, né? Então, com a espuma que sair do seu couro cabeludo, você descer ela, vai sair totalmente essa poeira. Eita, começou a bateção aqui em cima da minha casa. Então, com a espuma que você fez no seu cabelo, né? Duas vezes usando, o couro cabeludo vai estar super limpo e não vai acumular resíduos. Por quê? Porque está diluído. Então, quando você enxaguar esse cabelo, vai sair tudo muito mais facilmente do que você colocar o shampoo. Principalmente esses shampoos que são leitosos, né? Eles são bem impregnantes, então é por isso que muita gente tem queda de cabelo, porque não tira direito os produtos que passam no cabelo e acaba tendo acúmulo de resíduos. Então, gente, faça isso, você lava os cabelos, lava bem a sua raiz, você vai ver que o cabelo vai ficar super limpo, muito mais do que você colocar duas montadas de shampoo e passar no cabelo inteiro, entendeu? Ai, gente, confesso que essa bateção tá me incomodando. Eu vou tentar falar aqui mais perto do microfone pra ver se não pega a bateção, né? Então, você fazendo dessa maneira faz com que o seu cabelo que é tingido, tem progressiva, não desbote tanto e ele vai continuar limpo da mesma maneira que você fazia antes. A única coisa vai ser que o seu couro cabeludo não vai ficar cheio de resíduos, entendeu? E lembrando também que condicionador e máscara, gente, se passa no comprimento, não se passa na raiz. Porque a raiz não foi feita para coisas assim, que são hidratantes. A raiz não precisa de hidratação, só os fios que precisam. E os fios que estão próximo à raiz não precisam também, porque além de serem novos, eles já pegam um pouco da oleosidade, entendeu? Então essa é a forma que eu lavo os meus cabelos, economizo o shampoo, limpo bem o meu couro cabeludo, não resseco as minhas pontas e quando eu tinjo, não tiro matização, não desbota fácil, porque essa é a maneira correta de se lavar os cabelos. Então, ó, espero que essa dica tenha sido útil para vocês, espero que vocês façam, e se vocês fizerem assim, me contem depois como que foi. Eu vou parando por aqui porque eu acho que essa bateção não vai parar hoje, tá bom? É isso aí então, fiquem com Deus, se inscreve no canal, abraço para todos, tchau! How could they say I was broken? How could they say you made